E ai soberanos, cheguei nessa porra. Pra falar das contratações do São Paulo. Contratações não, vendas. Porque nós mais vende do que contrata. Tá certo. Pra começar a porra de um time do México, chamado Dona Vera Cruz. Quer contratar o Prato, é só o que faltava, nós perder jogadores pra os amigos do Chaves. Os malucos ofereceram 73 milhões de reais. E um time que chama Lili contratou o Luizito Araújo, vai se fuder. Contrataram um de nossos melhores jogadores. É por essas e outras que eu não vou com a cara dessas bichas do futebol europeu. Time europeu tem mais é que se fuder em mundial de clubes, poucas ideias. Como se não bastasse, os malucos ainda querem levar o Pogba Mendes. Bando de vacilão. E mais a porra de um time europeu, quer levar o Júnior Tavares. Puta que me pariu. Será que na Europa os cara não conseguem revelar um jogador sequer? É por isso que o futebol sul-americano sempre será melhor. Nós já não anda muito bem de lateral e os maluco ainda querem levar o Júnior Tavares. Chega de falar de vendas. Vamos falar das possíveis contratações. Essa semana surgiu a notícia que o São Paulo estaria interessado na contratação do ex-gambá Petros. Ele joga no Betis da Espanha desde 2015. Ele tem 28 anos, 1,82 m de altura, e joga de meia e também de volante. Na Espanha, Petros deu um chapéu no Messi. KKK. O São Paulo tentou contratar por empréstimo, porém o Betis não quer emprestar, apenas vendê-lo. Calério está no Brasil e visitou o CT do São Paulo. Ele foi o artilheiro da Libertadores do ano passado, e se ele voltar será o artilheiro da próxima Libertadores e do Mundial também. Volta logo. Mal posso esperar para cantar novamente, ou toca no Calério que é gol. Por hoje é só, e vamos ficando por aqui, deixa o like, e se inscreva no canal, valeu, falou.